Cidade de Ipatinga, Polícia Civil concluiu o inquérito policial que apurou um homicídio cometido próximo a uma distribuidora de bebidas no dia 1º de outubro deste ano. Nivaldo Lopes da Rocha, de 53 anos, foi morto a tiros. Em coletiva à imprensa na manhã desta segunda, a polícia informou que a motivação pode estar ligada a divergências políticas e desacertos em um jogo de baralho. De acordo com as investigações da Polícia Civil, a vítima e o suspeito eram amigos há vários anos. No dia do crime, os dois estavam sentados em uma mesa neste local, jogando baralho, quando começou uma discussão. Segundo a polícia, a briga entre Nivaldo Lopes da Rocha, de 53 anos, e o suspeito, de 55 anos, teria sido inicialmente motivada por divergências políticas e depois por discordâncias no jogo de carteado. E por um motivo absolutamente fútil, banal, um desentendimento sem maiores consequências, ele levanta da cadeira e atinge a vítima, Nivaldo, 3 vezes. De cima para baixo, o Nivaldo estava sentado quando sofreu esses disparos. E antes de falecer, a última frase do Nivaldo foi: "Por que que ele fez isso comigo?" Isso aí está documentado no inquérito, testemunhas que ouviram. E ficou essa frase aí, quando aí? "Por que que ele fez isso comigo?" E nós, durante a investigação toda, procuramos saber por que que o autor tinha feito isso com uma pessoa que era amiga dele, que era próxima a ele. E, na verdade, é um crime que não tem um motivo relevante, é o que a gente chama em direito de motivo fútil. Houve uma discussão por fatos banais, começou sobre política, porque era véspera de eleição, ambos eram de candidatos diferentes à eleição presidencial, mas acabou divagando para outras áreas aí, fora da política, e não houve briga, não houve empurrão, não houve nada, simplesmente o autor se levanta da mesa, saca uma arma e executa uma pessoa que era amiga dele há anos. Segundo a polícia, após a discussão, o suspeito buscou a arma em casa, retornou ao local onde Nivaldo estava e efetuou 3 disparos contra ele. Uma das balas transfixou o corpo da vítima e atingiu outro homem de 39 anos que sobreviveu ao atentado. Após o crime, o suspeito fugiu. Ele foi preso no dia 26 de novembro em Cambuí, no sul de Minas, pela Polícia Rodoviária Federal. O homem, de 55 anos, está detido no presídio de Ponte Nova, onde aguarda ser trazido para Ipatinga, onde será ouvido pela Polícia Civil. Segundo o delegado de polícia, o suspeito será indiciado por homicídio e tentativa de homicídio triplamente qualificado. Motivo fútil, recurso que dificultou a defesa da vítima e perigo comum. A sociedade, através do Tribunal do Júri, ela vai se fazer representar na decisão sobre o que vai acontecer com o autor. A gente espera, e eu tenho certeza que não é outra posição do Ministério Público, que haja aí uma condenação e que haja uma punição exemplar para que esse tipo de conduta não fique impune.